pessoal, bem-vindo ao nosso simuladinho, a correção do simulado da PMDF. Para você que pretende passar no concurso da Polícia Militar do Distrito Federal, vamos trabalhar semanalmente com as questões da IADES, tá? Então é só assim, cara, questões para você se dar muito bem, beleza? E a primeira questão já fala de assinatura digital, que tá bombando em prova de concurso, tá? A função da assinatura digital é vincular a identidade à mensagem, legal? Então a assinatura digital, pessoal, ela funciona de forma semelhante à assinatura no mundo real. Você vincula a sua identidade, você tem a função de provar que é você que está acessando determinado ambiente. Por exemplo, hoje um advogado, ele obrigatoriamente precisa de uma assinatura digital para acessar os processos digitalizados no fórum, beleza? Então olha a questão número 1 aqui, ó. Quanto à definição de assinatura digital, assinale a opção correta. Vamos lá. Letra A, entidade semelhante a um cartório público. Cuidado, tá? Assinatura digital, ela não é uma entidade, né, semelhante a um cartório público. A assinatura digital é o ato em si. Agora, existe sim uma entidade semelhante a um cartório público, que seria a autoridade de certificação, tá? Então, uma autoridade de certificação, essa sim é uma entidade semelhante ao cartório público, que emite certificados digitais. Inclusive, a autoridade de certificação pode emitir assinatura digital. O erro da letra A, porque ele fala o seguinte, ó, a assinatura digital não é uma entidade semelhante, a assinatura digital é a função em si, né? Claro que antes, né, de ter assinatura digital, você tem que procurar uma autoridade de certificação, que seria uma entidade semelhante ao cartório público. Tá errado a letra A, questão muito boa. Beleza? Letra B, documento somente leitura que não pode ser alterado, tá falso, tá? Se eu mandar para você um arquivo com assinatura digital, né, esse arquivo pode ser alterado. Então a assinatura digital não é o documento em si, a assinatura digital é só a assinatura vinculada ao documento, ela não é o documento em si, tá, o arquivo em si. Falsa letra B. Beleza? Endereço de e-mail, horrorosa letra C, IADES. Letra D, certificado de autenticidade emitido por uma autoridade de certificação, tá? Cuidado, a assinatura digital não é um certificado de autenticação. Certificado de autenticação é para provar que é você mesmo, ela não é um certificado de autenticação, ela é assinatura. Agora, cuidado, para você ter essa assinatura digital, você precisa de uma certificação digital. Falsa letra D. Letra E, marca de autenticação eletrônica, né, e criptografia sobre informações digitais, a qual confirma que elas são originárias do signatário e não foram alteradas. Verdadeiro, a letra E. Sabe por quê? A assinatura digital, pessoal, ela tem uma coisa chamada de integridade. Se eu mandar uma mensagem para você com a minha assinatura digital e alguém pegar essa mensagem no meio do caminho e essa pessoa alterar a mensagem, a assinatura digital vinculada ao documento torna-se inválida. Por que ela torna-se inválida? Porque ela tem integridade, garantia que a informação não foi alterada. Beleza? Lembrando que a assinatura digital também traz o não repúdio, tá? O que é o não repúdio? O autor da mensagem não pode negar a autoria dessa informação, só ele tem acesso à assinatura digital, mais ninguém. Vamos lá? Questão 2, dá uma olhadinha aqui, rapidão. Na questão 2, falou o seguinte: no que se refere aos cuidados que devem ser tomados antes de abrir a next e-mail, assinale a opção correta, galerinha. Ele quer saber quais são os cuidados que você deve ter ao receber e-mail, ao abrir, na verdade, esse e-mail, né? Legal? Mesmo que esse e-mail tenha um arquivo anexado, quais são os cuidados que devem ser tomados? Letra A. Se o e-mail for de uma pessoa conhecida, não é necessário tomar nenhum cuidado. Horrorosa letra A, sabe por quê? Porque hoje os computadores, eles podem ser zumbis, tá? O que é um computador zumbi? É um computador que tem vontade própria. Às vezes alguém conhecida do destinatário manda uma mensagem, mesmo que ela não saiba que ela está fazendo isso. É o verdadeiro computador zumbi. Então você tem que tomar cuidado tanto das pessoas conhecidas, como das pessoas desconhecidas. Falsa letra A. Letra B, abrir o arquivo sem verificar o conteúdo. Horrorosa letra B, isso não é um cuidado. Letra C, excluir o arquivo se o e-mail for salvo, tá? Excluir o arquivo se o e-mail for salvo. Horroroso, tá? Letra D, enviar o arquivo para outro e-mail antes de abri-lo. Tipo assim, tá? Eu recebi o e-mail e eu estou suspeito. Aí eu envio para outra pessoa, né? Só para testar. Horrorosa letra E. Executar o antivírus para verificar se o arquivo está infectado, mesmo que o e-mail seja de uma pessoa conhecida. Resposta, letra E de elefante. Tudo bem?
Beleza? Tudo bem, galera? Tranquilo. Olha a questão 3 aqui. Ele está falando de desfragmentador. E desfragmentador é um acessório do Windows, tá? A função do desfragmentador é desfragmentar. O desfragmentador, ele vai agrupar os arquivos e facilitar a leitura de dados, melhorando o desempenho de leitura das suas informações, tá? Então, dá uma olhada aqui, ó. O desfragmentador de disco é um utilitário que varre a unidade armazenada em busca de erros. Está errado, tá? Quem faz isso é o verificação de erros. Legal? Então, no Windows, eu tenho um recurso chamado de verificação de erros. O verificação de erros não desfragmenta, não agrupa. Ele só verifica os erros falsos, letra A. Eliminar todos os espaços em brancos no disco, permitindo maior velocidade. Não vai eliminar espaço em branco nenhum, tá? Ele só vai agrupar os arquivos, facilitando, organizando os arquivos no seu computador. Falsa letra B. Letra C. Faz com que o disco rígido tenha um trabalho adicional, que pode deixar o computador lento. Cara, peraí, o desfragmentador, ele vai agrupar os arquivos. Isso melhora a leitura, então, por consequência, até deixa a leitura um pouco mais rápida. Falsa letra C. Então, se você está abrindo um arquivo e está demorando mais tempo que o normal, recomenda-se desfragmentar. Para quê? Para agrupar os arquivos e facilitar a leitura de dados. Falso a letra C. E a letra D, reorganizar dados fragmentados para que o disco e as unidades de armazenamento trabalhem de forma mais eficiente, letra D de dado, tá? Então, se você está abrindo um arquivo, pessoal, e está demorando mais tempo que o normal, recomenda-se desfragmentar. Por quê? Porque nesse caso ele vai agrupar os arquivos e facilitar a leitura de dados, melhorando a estrutura e a visualização dos arquivos, letra D de dado, a nossa resposta. Mais uma questãozinha da IADS, cara. Cara, você vai acertar todas as questões da IADS, eu prometo para vocês, no dia da prova da Polícia Militar do Distrito Federal. Beleza? Na questão 4, ele fala de malware. Pessoal, o que é malware? Malware é qualquer coisa do mal, cara. Malware é qualquer programa ou função que pode colocar em risco essas informações e recursos, como vírus, worms, spyware, trojan, entre outros tipos de malware. Malware. Malware é qualquer programa ou função que pode colocar em risco essas informações e recursos. Então, olha só. Códigos maliciosos, malware, são programas desenvolvidos especificamente para executar ações danosas e atividades maliciosas em um computador. A respeito desse assunto, assinale a opção correta. Vamos lá. Letra A. Vírus é um conjunto de programas e técnicas que permite esconder e assegurar a presença de um invasor ou um código ou outro código malicioso de um computador comprometido. Galera, normalmente isso aqui vem a ser um trojan, tá? A presença de um invasor causar uma invasão. Normalmente isso aqui é um trojan. Então tá falso esse item, beleza? Letra B. Olha só, letra B fala o seguinte. O worm, pessoal, a diferença entre vírus e worms é clássica em prova, tá? Caiu até na prova da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul, sempre cai isso em concurso. O vírus, ele precisa ser executado pelo usuário. E o worms, ele é um arquivo completo, ele é auto-executável. E ele faz cópias de si mesmo em outros programas sem ação do usuário, tudo bem? Então, a letra B. O worm é um programa projetado para monitorar as atividades de um sistema e enviar informações coletadas para terceiros, né? Normalmente, isso aqui é um computador zumbi, tá? Que monitora as atividades do usuário e envia informações para terceiros. E esse cara pode ser coordenado através de um spyware, que é um programa do tipo espião. Por exemplo, existe um programa espião chamado de Keylogger. Ele monitora todas as atividades do teclado. E existe o Screenlogger, que ele monitora todas as atividades do print da tela. Beleza? Então não é o worm isso, tá falso a letra B. Beleza? Olha a letra C, pessoal. Keylogger é o programa capaz de se propagar automaticamente pelas redes, enviando cópia de si mesmo de um computador para outro. Aí não é Keylogger, aí é o Worms. Aqui é o Worms, beleza? Nesse caso aqui, vem a ser um Worms, beleza? Olha a letra D de dado, pessoal. O boot. Boot com um O só quer dizer o quê? Robô. Tá? É controlar um computador, é alguém controlando remotamente a sua máquina. Então, olha só, boot é um programa que dispõe de mecanismo de comunicação com o invasor, que permite ele seja controlado remotamente, nossa resposta. Tá? O boot mais famoso em prova de concurso é o bootnet, que controla os computadores de forma remota. Por exemplo, imagine que um hacker controla a sua máquina de onde ele estiver, e ele pode usar o seu computador para acessar outro, ele pode usar o seu computador para enviar e-mail, ele tem controle. Olha ali, o boot robô, letra D de dado, a nossa resposta. Beleza?
E ele falou do rootkit. Rootkit é um tipo de malware, cara, que é difícil detecção pelo antivírus, tá? Ele é tipo um programa camaleão. Ele se faz passar por um outro programa, então dificilmente o antivírus pega ele. Então, o rootkit é um programa de computador normal, malicioso, que se propaga em sendo cópia de si mesmo e torna parte de outros programas e arquivos, tá? Aí, normalmente, é um vírus. Então tá falso a letra E. Então boot é um programa do tipo malicioso que tem a função de controlar remotamente o seu computador de onde ele estiver. Beleza? Então ficou a resposta a letra E. As questões da IADS, pessoal, não tem muita dificuldade não. Por isso, nós temos que fazer quantas? Todas possível, tá? Beleza? Dá uma olhadinha em mais uma questão, cara. Questão 5 falou o seguinte. As células de uma planilha eletrônica do Calc, quem que é o Calc? O Calc é o concorrente do Excel que salva arquivos no formato ODS, tá? Beleza? Possuem os seguintes valores, A1, A2 e assim por diante. Com base nessas informações, assinale a alternativa que apresenta a fórmula correta para calcular a média aritmética dos valores. Bom, a letra A não pode ser porque não calcula a média, tá? A letra A não pode ser. A letra B, média de A1 até A5, pode ser essa aqui. A letra B de bola, nossa resposta. Média de A1 até A5, tá? A letra C não pode ser, porque ele colocou maior. A letra C soma. E a letra E não pode ser, porque ele quer calcular a média de todos os valores. De A1, A2, A3, A4 e A5. A letra E ele colocou um ponto e vírgula. Então, se eu calcular a média de A1 e A5, é somente das duas células. Agora, se eu quero calcular a média de tudo, é média de A1 até A5. Ficou a letra B, nossa resposta, sem nenhum tipo de segredo nessa questão. Tudo bem? Beleza? Mais uma questãozinha, mais uma. Dá uma olhadinha aqui, pessoal. Em relação aos conceitos básicos de informática, assinale a opção correta. Olha só. Quando a gente fala de conceito básico de informática, a gente lembra do quê? A gente lembra, pessoal, né, de hardware, de software, de megabyte, gigabyte, tudo isso. Beleza? Então, olha só. Em relação a esses conceitos, uma memória de 1 mega possui 1.000, né, 1 milhão de bytes, horroroso, tá? Na verdade, você tem que lembrar da hierarquia de memória, né? Por exemplo, 1 byte é igual, na verdade, 8 bits. Olha só. 1 byte é igual a 8 bits. Não é isso? Aí nós temos 1KB, pessoal, 1KB é igual a 1024 bytes. A unidade de medida informática é medida em 1024 e não 1000, né? 1 MB, 1 MB é igual a 1024 o quê? KBytes, né? 1 GB é igual a 1024 o quê? Megabyte, tudo bem? E 1 TB é igual a 1024 GB. A unidade de medida da informática é medida em 1024 caracteres e não 1000, tá? Então, 1 MB é igual a 1024 KB, tá falso a letra A. Beleza? Legal? Olha só. Dentro do seu computador existem vários barramentos, tá? Vários barramentos. Então, existe barramento de dados, barramento de controle, barramento de endereço. Tá? Isso aí nós pegamos bem na nossa aula, que você já pode adquirir agora o curso completo da APM do Distrito Federal aí no site, tá? Você vai receber o link também para ter acesso a esse conteúdo, tá? Então, olha só, o barramento de endereço é responsável pelo transporte de dados? Não. O barramento de endereço, a palavra endereço, o barramento é caminho. O barramento de endereço, ele não passa por nada dentro dele. Ele só indica a posição da memória a ser acessada, tudo bem? Você tem que ter aula de barramentos para pegar esse conceito completo. Mas o barramento de dados, esse sim, é o responsável pelo transporte de dados, e não o barramento de endereço. Endereço, ele só indica o endereço e não transporta. Tá falsa a letra B. Beleza? Letra C. Um monitor tela touch. O que é um monitor tela touch? Tela sensível ao toque, tá? É considerado dispositivo de saída de dados. Concorda comigo que está errado? O monitor tela sensível é um dispositivo de entrada e saída, tá? Então tá falsa a letra C. Porque quando você toca na tela, você faz a entrada. E quando você vê a resposta, você faz a saída. Falsa a letra C. Legal? E a letra D de dado, pessoal? A memória cache. A memória cache é aquela memória que agiliza a velocidade final do processamento. Por exemplo, se você entrar no arquivo agora, demora certo tempo. Se você entrar de novo, abre mais rápido, tudo bem? Então, a memória cache é a memória principal, horrorosa, letra D. Por que está errada a letra D? A memória principal é dois tipos de memória, tá? Memória RAM e memória ROM. Memória RAM é memória volátil, só funciona enquanto o computador estiver ligado. E a memória ROM é aquela informação permanente que vem de fábrica, que serve para uso do computador. Normalmente a memória ROM armazena BIOS, tá? Então tá falsa a letra D. E a letra E?
Para conectar um computador a uma rede de dados, tá? Deve utilizar uma placa de rede, podendo ser sem fio ou com cabo, galera. Se eu quero conectar um computador à rede, eu posso conectar hoje tanto da forma cabeada como da forma sem fio, da forma guiada como da forma não guiada. O que é forma guiada? Tem cabo, então pode ser um cabo coaxial, pode ser um cabo de par trançado, pode ser um cabo de fibra ótica, mas também pode ser conexão sem fio, né? Aí pode ser infravermelho, pode ser Bluetooth, pode ser ondas de rádio, tá? Então a nossa resposta é realmente a letra E. Para conectar um computador a uma rede de dados, deve utilizar uma placa de rede, podendo ser sem fio ou com cabo. Nossa resposta, a letra E. Beleza? Vamos lá? Mais uma questão, pessoal. Questão 7. A questão 7 falou o seguinte, olha só. Galera, a partir do momento, né, que surgiu a ideia de DOC, né, na versão 2003 do Word, na versão 2007, passa a ser DOCX. E esse X aqui é igual o quê? A XML, tá? Então, XML é uma linguagem de marcação, beleza? E essa linguagem de marcação, ela pode ter texto, pode ter planilhas, pode ter dados, pode ser imagens, pode ser tudo exibido dentro de uma página de internet, beleza? Então, olha só, assinale a alternativa que apresenta uma linguagem de marcação, tags, tá? Responsável pela formatação de textos, dados, imagens e tabelas em uma página da internet. Quem faz isso? XML, tá? Então, qual é a vantagem do DOCX? Porque tem o XML. E esse XML, qual é a vantagem, pessoal, mesmo do DOCX? A partir do momento do DOCX, você tem uma função muito interoperável com outros programas. A partir do DOCX, por exemplo, o arquivo DOCX, ele é mais compacto, ele é mais seguro, tá? Ele tem muitas funções que a web. Então, sempre que você pensar um arquivo XML, ele pode ser aberto nas páginas de internet, nos navegadores, tá? Assim como HTML também, mas o HTML é um pouco mais restrito, tá? HTML quer dizer linguagem de hipertexto, pode ter texto e imagem. O XML traz muito mais recursos de formatação, de imagem, tabela e página na internet. Letra D de dado é a nossa resposta. Tudo bem? Mais uma questão, pessoal. Questão 8. Questão da IADES. Falou o seguinte. É um conjunto de técnicas. Conjunto de técnicas, cara. Procedimento para extração de informações de dispositivos de armazenamento digital que não podem ser acessados no modo convencional pelo usuário ou pelo sistema. Com base é exposto, é correto afirmar que essas informações apresentam um conceito de, tá? Olha só a questão 8, cara, dá uma olhadinha nela. A questão 8, pessoal, ela fala de uma coisa assim, já foi um pouquinho mais a fundo essa questão, mas é uma coisa legal, olha só. Vamos achar uma palavra-chave aqui, ó, extração de informações, beleza? Ó, o conjunto de técnicas e procedimentos para extração de informações, tá? Beleza? Em dispositivos de armazenamento digital, que não pode ser acessado de modo convencional, tá? Pelo usuário ou pelo sistema, por exemplo. Legal? Concorda comigo que as suas atividades, o que você faz, né? Aquilo que você entra, onde você acessou, concorda que determinadas empresas extraem essas informações para tomada de decisões, para tentar vender alguma coisa para você? Sim. Né? Por exemplo, olha só, hoje em dia existem diversos programas e existem, né, várias técnicas que permitem extrair dados. E essa extração de dados normalmente é para tomada de decisões, beleza? Por exemplo, né, existe uma coisinha chamada de mineração de dados. E essa mineração de dados tem a função de coletar as informações, extrair dados de forma não convencional para tentar tomada de decisões, beleza? E uma coisa que está bombando nisso aí é uma coisa chamada de Big Data. Olha só, grande base de dados. Pessoal, a Big Data nada mais é que a mineração de dados para tomada de decisões. Por exemplo, se você coloca Big Data na sua empresa, esses programas de Big Data vão analisar registros, atividades, funções, horários, e a partir desse momento o programa Big Data solicita, minera algumas informações para grande tomada de decisões, beleza? Isso aqui é uma coisa muito antiga, mas agora a informática está o quê? A informática está usando isso para tomar de decisões e agilizar alguma coisa dentro de uma empresa. Por exemplo, a mineração de dados mais antiga e mais famosa é aquela, por exemplo, antiga, que todo mundo que fez administração sabe disso, né? Por exemplo, antigamente numa rede de supermercado norte-americanas, né? Alguém chegou e falou para o gerente da rede de supermercado, falou, olha, eu vou colocar aqui um programa para minerar os dados,
Legal? E a partir dessa mineração de dados, a gente vai tomar algumas decisões, tá? Aí a pessoa falou para o empresário: empresário, o que você quer mais vender aqui, né? Aí o empresário falou assim: vou te dar um desafio. Eu quero que você venda mais cervejas após as 21 horas. Beleza? Então a rede de supermercados precisava vender mais cervejas após as 21 horas. Então o que a empresa fez? Contratou um sistema de Big Data, eles começaram a analisar os dados, quem entra, quem sai, mineração de dados de uma forma geral. E eles chegaram à conclusão que se ele colocasse a cerveja ao lado da fralda, ia aumentar a venda de cervejas. Por quê? Quem vai 9 horas da noite, depois das 9 horas da noite, comprar fralda, né? São os pais. Então isso aumentou a venda de cervejas, tá legal? Então isso aqui nada mais é que uma mineração de dados, tá? Essa questão já é um pouquinho mais difícil, mas não é muito complexa não. Se você entender a ideia de banco de dados de mineração, você entende. Por exemplo, os cookies. Os cookies são arquivos de texto que mostram as preferências de acesso do usuário. Então através de uma mineração de dados, os cookies são montados. E aí o Facebook, o Google, começa a ver as suas preferências e começa a solicitar vendas para vocês. Então, resposta letra C, mineração de dados, questão muito boa. Beleza? Tudo bem, gente? Até aí, tranquilo, cara? Questões da IADES, polícia militar na cabeça, para você que vai passar nesse concurso, tá? É obrigatório passar pelas questões da IADES, tá? Olha a questão 9 aqui. Quando se pensa em sistemas operacionais, é possível instalar mais de um sistema operacional em um computador. Por exemplo, o Ubuntu, que é uma distribuição Linux, tá? E o sistema operacional Windows 7 ou 8. Para isso, ocorre é necessário particionar o disco e realizar duas instalações. Quando o procedimento funciona, temos uma máquina com. Galera, olha só. Se eu tenho um HD e eu quero dois sistemas operacionais, eu preciso obrigatoriamente particionar esse HD. Unidade C e unidade D, um exemplo, tá? Na unidade C eu vou colocar o Windows e aqui eu vou colocar o Linux, tá? Quando eu ligo o computador, acontece um famoso boot. Quem que entra em ação? A BIOS. A BIOS vai carregar a parte física e vai puxar o sistema operacional. Só que tem um problema, cara, tem dois. O que que vai acontecer? Ele vai abrir um programinha chamado de programa Dual Boot, tá? E esse programa Dual Boot nada mais é que um gerenciador de boot. E esse gerenciador de boot vai perguntar para o usuário: e aí, usuário, qual é o sistema operacional que você quer colocar em execução? Você escolhe e dá um Enter. Por exemplo, eu escolhi o Windows e entrei no Windows. Se eu quero mudar para o Linux, eu preciso obrigatoriamente reiniciar o computador e voltar aqui no Dual Boot. Beleza? Então, o Dual Boot permite a escolha entre dois ou mais sistemas operacionais instalados no computador, tá? E na aula de Linux, pessoal, na aula de Linux aí, no nosso curso online, nós aprendemos que existem diversos programas Dual Boot, programas famosos de prova, Lilo e Groove, tudo bem? Lilo e Groove são programas Dual Boot, são os caras que perguntam para o usuário: e aí, usuário, qual é o sistema operacional que você quer colocar em execução? Beleza? Então dá uma olhada na questão, pessoal. Quanto a esse procedimento que tem dois ou mais sistemas operacionais, temos uma máquina com Dual Boot. Letra C é a nossa resposta. Legal, galera. Vamos para a questão 10, que eu já coloquei algumas informações aqui para vocês. Olha só. Nos sistemas de arquivos, na verdade, o sistema operacional Windows, ele tem um sistema de arquivos. O que é o sistema de arquivos? É a forma como os arquivos são colocados dentro do disco, tá? Então, existe uma coisa chamada de FAT16, FAT32 e agora NTFS, tá? Olha só, o FAT32, cara, ele permite, né, salvar arquivos de no máximo 4 GB. O NTFS já consegue salvar arquivos de 2 terabytes, tá? Porém, o NTFS ele é mais seguro, né? Ele tem permissão de acesso a arquivos gravados no disco, como compartilhamento. O FAT32 já é bem mais limitado, legal? Então, com relação ao sistema de arquivos, assinale a opção correta. Olha só, letra A. O sistema FAT32 suporta arquivos com de tamanho de até 32 GB, tá errado. O sistema FAT32 supera arquivos com até 4 GB, tá? Falso esse item. Letra B. O NTFS pode armazenar arquivos com tamanho de no máximo 4 GB. NTFS é até 2 TB, tá falso. A letra C. O sistema FAT32 possui permissão de acesso a arquivos, por exemplo, colocar os arquivos em unidade de redes, tá? O FAT32 não permite isso. Quem permite é o NTFS, tá falso. E o NTFS permite restrição de acesso, sim, eu posso restringir os acessos. E criptografia de arquivos gravados em disco é a nossa resposta, tá? Letra D de dado. Galera,
No sistema de arquivos NTFS tem várias vantagens. Ele é mais compacto, ele é mais seguro, tudo bem? Ele tem uma segurança com compreensão melhor. Ele permite compartilhar arquivos na rede. Ele tem sistema de criptografia. Então hoje o padrão do Windows é o sistema de arquivos NTFS, que é a forma como os arquivos são colocados dentro do disco. Resposta à letra D de dado aqui. Beleza? Vamos lá? Mais uma questãozinha, pessoal. Tá acabando a resolução. Questão 11. Falou o seguinte. No sistema operacional Windows, os tipos de arquivos são diferenciados por sua extensão, no qual cada uma possui determinado programa padrão associado para sua manipulação. Considerando a instalação padrão do Windows 7 e do Office 2013 em um computador, é correto afirmar que os arquivos com extensão, letra A, .docx, são manipulados por padrão pelo programa tal, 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 horroroso. .docx é arquivo do Word, né? Letra B. DocX são manipulados por padrão pelo programa Word do Office. Nossa resposta, letra B. A partir da versão 2007, passa a ser DocX, tá? Versão 2007, versão 2010, versão 2013, versão 2016. É tudo DocX. Resposta ficou a letra B de bola aqui, tranquilaço. Tudo bem, gente? Podemos continuar? Mais uma questão. Questão 12, cara. Mais uma questãozinha, olha só. Na questão 12, falou o seguinte. No Windows, desde as versões do 3X, cara, vixe, isso é antigo, tá? Utiliza uma base de dados que armazena informações sobre todos os programas instalados. Estrutura de diretório, informações dos usuários, drivers e outras informações que para que o sistema operacional possa executar suas funções. Qual o nome dado dessa base de dados? Olha só. Desde as primeiras versões do Windows, tudo que você faz fica registrado, olha que coincidência, fica registrado no registro do Windows, tá? E esse registro do Windows, esse registro do Windows, ele registra todas as suas atividades, né? Tanto é que às vezes quando você apaga um computador de lixeira, é possível até recuperar esse arquivo, né? Um arquivo da lixeira, é possível até você recuperar através do registro do Windows, tá? Então toda a base de dados do sistema operacional Windows é feita através do registro do Windows, letra B de bola é a nossa resposta, tá? Beleza? Mais uma questão, vamos lá pessoal, questãozinha 13, falou o seguinte. A figura acima representa uma planilha formatada no software do Excel 2003, tá? Pode ser qualquer versão do Excel. Ao clicar sobre o mouse na célula B7, B7 é essa célula aqui, ó. B7 é essa célula. Ele quer calcular a média de todos os candidatos. E para calcular a média, né? Qual o valor apresentado? 19,25. Então eu vou ter que somar tudo isso aqui e dividir pelo número de células, tá? Qual fórmula aparecerá na fórmula de formas? Qual fórmula eu posso fazer, pessoal? Vamos lá. A letra A. Eu posso somar de A1 até a C4? Não é de A1, porque A1 é isso aqui, ó. Eu tenho que somar, na verdade, de B2 até B6 aqui só. B2 até B6. Legal? Então a letra A está errada. A letra C. Média de B2 até B6. Pode ser a letra C? Média de B2 até B6? Pode ou não pode? Cara, de B2 até B6. Não, sabe por quê? Porque o 77 aqui é o quê? O 77 é o valor total, né? Eu tenho que fazer média de B2 até B5 só. B2 até B5. Legal? Então não pode ser letra B. Letra B. Pode aparecer média de B2 até B5, pode ser essa. Ou pegar a célula B6, que é o resultado de tudo, e dividir pelo número de células. Quantas células tem? Uma, duas, três, quatro. Então, se eu pegar B6, que é o valor total, e dividir por 4, também dá média. Então, a letra B de bola é a nossa resposta. Tudo bem? Beleza? Vamos lá, pessoal. Mais uma questão, questão 14. Dá uma olhada aqui. A computação em nuvem tem adquirido melhores condições e disseminação de uso à medida que a tecnologia da informação e comunicação evolui. Claro que a partir do momento que a evolução da internet, a evolução do TI aumenta, a computação nas nuvens melhora. E melhora, assim, de forma significativa. E a cada dia que passa, a ideia de armazenamento e processamento nas nuvens está mais eficaz, né? Legal? Só que ele falou o seguinte, pessoal, olha só. A computação em nuvem tem adquirido melhores condições de disseminação de uso à medida que a tecnologia de informação e comunicação evolui, tá? Principalmente no que diz respeito ao acesso remoto via internet. A independência de plataformas, a possibilidade de usuário, uso de equipamentos diversos, diminuição de custos, são fatores que levam as empresas e usuários a adotar essa solução. Com base nessas informações, assinale a alternativa
que indica um tipo de armazenamento de computação em nuvem. Legal, cara, um tipo de computação em nuvem, tá? De armazenamento em nuvem. É, estatística analisa sistema, não, tá? HTTP é protocolo, não. Oracle é programa de banco de dados, não. IaaS. IaaS significa infraestrutura sobre serviço. Por exemplo, olha só. Esse aqui é o seu computador A, legal? Aqui é a internet inteira e aqui tem o B. E o B vem a ser quem? Dropbox, tá? Então esse B é um IaaS, infraestrutura sobre serviço. Por exemplo, ao invés de armazenar as informações em A, eu vou armazenar as informações em B. Então infraestrutura sobre serviço é IaaS. Claro que nós vamos ver isso muito bem no curso específico da PM, tá pessoal? Que a gente tem que ver esses detalhes. IaaS, infraestrutura sobre serviço. Dá exemplo de IaaS, Dropbox, Google Drive, tá? O OneDrive da Microsoft. Então, IaaS é a nossa resposta, infraestrutura sobre serviço. E para finalizar aqui, nosso primeiro simuladinho, tá, pessoal? Muitos simuladinhos estão por vir, tá? A questão 15 que falou o seguinte sobre assinatura digital de novo, né? Sobre assinatura digital de novo, cara, falou o seguinte, olha só. A assinatura digital de um documento ou mensagem serve para garantir a respectiva autenticação, para provar que é você. Como em situações de litígio, de um processo judicial, a respeito do processo de assinatura digital e as respectivas características, assinale a alternativa correta. Olha só. Ao utilizar o modelo de assinatura digital do hash criptografado, beleza? Calcula-se o hash do objeto a ser autenticado. Concatena-se com a informação de byte, bit. Nossa, viajou total, tá? Realmente a assinatura digital tem um algoritmo chamado de hash, que é o resumo da informação. Mas viajou com esse concatenar aqui, horroroso. Nós visualizamos isso muito bem no curso específico da PM. Letra B. Uma maneira de validar as chaves públicas é fazer com que elas sejam emitidas pelas autoridades certificadoras de uma infraestrutura de chaves públicas, como, por exemplo, ICP Brasil, que significa infraestrutura de chaves públicas, letra B de bola na sua resposta, tá? Então, quando a gente trabalha com essa ideia, né, de assinatura digital, nós precisamos sim de uma autoridade de certificação. E essa autoridade de certificação, ela emite as chaves públicas para os usuários. Um exemplo de autoridade de certificação, ICP Brasil. Beleza? Então, letra B ficou a nossa resposta, legal? Então, esse foi o nosso primeiro simuladinho das questões da IADS, tá? Qualquer dúvida, eu vou deixar meu WhatsApp aqui para vocês, 067-99217-6565. Legal? Lembrando que para você que está interessado em fazer o curso completo da Polícia Militar online, já tem o link aí embaixo, tá? Dá um link, dá uma olhada no link, já faz a sua matrícula e já garanta a sua preparação bem antecipada com diversas questões da IADS, tá? É o curso de teoria e exercício. E para você que pretende fazer um curso presencial, pessoal, eu estou fazendo diversas turmas, né, reduzidas, com 8 alunos apenas. Entre em contato comigo que eu posso te encaixar numa turma dessa presencial aqui em Brasília. E para quem pretende fazer online, já olha aí o link também, beleza? Tamo junto, qualquer dúvida pode entrar em contato, a minha responsabilidade, tá, pessoal? É fazer você gabaritar a provinha, né, da Polícia Militar, questõezinhas da IADS no dia da sua prova. Valeu, obrigado, tamo junto.